Santa Maria, Signora di Amparo, Ave Maria, sua grazia, il Signore è con voi, benedetta sei tu fra le donne e benedetto è il frutto del tuo ventre, Gesù. Ave Maria, sua grazia, il Signore è con voi, benedetta sei tu fra le donne e benedetto è il frutto del tuo ventre, Gesù. Ave Maria, sua graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Os nossos familiares defuntos, dai-lhes, Senhor, um eterno descanso. Descansa em paz. Senhora de Amparo. Thank you.
graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Que a nossa festa possa ter contributo para darmos mais e melhor glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Lembremos-nos também todos aqueles que nos deixaram há muito ou pouco tempo, e que eles estão vivos pela saudade e pela fé. Dá-lhes, Senhor, um eterno descanso. Descansa em paz. E como até já, vamos dizer, salve a Rainha, Mãe de Misericórdia, vida de sura, descansa a nossa salva. A vós, verdamos, os verdadeiros filhos de Eva, nós criamos, mesmo chorando neste vale de lágrimas, daí a pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste termo mostrar Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Vamos em paz, que o Senhor e a Senhora do Amparo para nós nos acompanhem. Thank you.